Daí, galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prat, sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje tô aqui novamente no Scavenger Hunt Survive, nossa. E tô com algum pessoal aí, fala aí, pessoal. Daí? Tô com o Mike, com o Ítalo, com o Pedro e com quem mais? Luiz. E o Luiz. E o Skull também. Então, pessoal, a gente vai mover de uma base agora, que a gente encontrou. Então vamos lá. Eu não tô com TNT aqui, eu só tô com 612. Eu tô com as TNT. E tá, eu tô com ele. Vamos lá, então. Eu nem sei onde é a base, o pessoal que achou daí. E agora a gente vai lá roubar os caras. Coitados dos caras, né, velho? Tinha muito mal, cara. 20 players on, scavenge. Ah, podem falar à vontade, ficou, pessoal, não tem problema. Ficou alguém pra trás aí. Pera aí, escuro. Tá, a gente tá indo já. Mano, caraca, o Mike, olha onde aqui o Mike tá, mano. Olha a velocidade desse cara. Sim. Onde é que fica a base mesmo? Vocês falaram? Em LV, num túnel subterrâneo. Em LV? Que boa. Túnel DLV. Eu só tô com uma 12 aqui, velho. Espero que eu consiga matar alguém com essa 12. Não, 12 é boa. É boa, né? Ah, eu consegui muita munição, eu achei muita 12 no chão, daí você pegava as munições delas e botava na minha. Eu sei. Tinha 24 munições, mas daí o Skull pegou a 12. Eu acho que o clã de vocês é o mais organizado do servidor por enquanto. E o que tem é a maior base também, né? Pelo que eu vi. Porque pelo que eu sei foram vocês que destruíram minha base, né? Nossa! Aham. A base era em Los Santos, era embaixo de, uma, de um prédio lá. Ah, tudo bem. É, tava. Não sabia, cara. Tava um lixo a base, tava recém montando a base. Quando eu cheguei no outro dia, tava tudo fodido, não tinha mais nada. É, eu fui só 4D, cara, do 4/4 ali. Sim, foi a coisa mais fácil do mundo. Pois é, não deu tempo de reforçar o bagulho. Tava procurando por. Tipo, aqueles bagulho de madeira. Tem 9, que tem 7 de duração, eu não achei. O Skull tá mandando a gente esperar ele lá no túnel. Tamo indo. Sim, sou eu, tô dirigindo. Ele é o motorista. Vamos lá então. Olha, na frente tem um carro, ó, vocês viram? É. No meio da rua. Eita. Tá. Ah, a gente acabou de matar uns caras aqui. Sim. A gente matou o... Pra quem quiser invadir essa base aqui, ó, tem uma base bem aqui, ó. Coitado, cara. Ah, verdade. Ali na frente tem um cara ali, ó, ali na frente, ó. É o Luiz, é o Luiz. Ah, é o Luiz. Sim, aqui. Não é não? Não é? Nossa, pensei que era tudo. Meu Deus. Deixa, ele tá mal equipado, volta. Tá bom. O cara todo lagadão, velho. Tá mal ocupado, tá mal equipado. O cara tá com o carro. Já era, Luiz. Ah, deixa pra lá. Bora focar em pegar a base logo. Vamos lá na base, cara. Estamos então. Chegando já. Depois de uma hora ele vai chegar. Ó, o cara que fez a base ali naquele bagulho da Detran ali do lado é um burro, velho. Porque, tipo, não tem como entrar com um carro ali, só com moto. E achar a moto aqui é mais tenso de achar. Eles desmontam os bagulhos pra botar o carro dentro, eu acho. Ah, nesse túnel que tem, é nesse túnel aqui que tem a base? Sim. É aqui um... Vamos atacar pelo outro lado porque tem a defesa mais fraca. Beleza. Ó, tem um helicóptero ali na rua! Vai, devagar. Para. Tá trancado, tem cara mas ali. Mas tem gente ali, vamos lá. Você quer descer? Desce ali. Vamos matar o cara. Ele tá saindo do helicóptero. Mata ele, ele tá no L. Aproveita. Eita, caramba! Mata. Ah, nem. Porra, não deu. Tô só de 12, eu falei pra gente ir devagarinho. Olha! Entra. Foi mal, cara. Que tava trancado. Tem alguém dentro? Sim. Quem é que é os caras de... Eu não sei nem quem é quem aqui. Quem é que é? Porra. Eu vi um cara de... Tranquei Infernos. Mata Infernos. Tem alguém de Infernos? Sim. Alguém que acertou o Inferno. Alguém me matou no Inferno. Porra. Não sei nem quem é quem, velho. Não posso tirar ninguém. Mata a mulher aí. Mata a mulher. Ih, tomei tiro, acho. Mas não matou, que burro, mano. Que burro.
Ah, o escuro saiu, velho. Não sabia. Tô indo pra aí. Ó, os caras ficaram de sniper lá no outro canto. Porra. Nossa, me matou. O cara deslogou aqui, cara. Na boa, ele tava no Infernos. A era base... o Luiz do Infernos. Era? Cheguei. Eu avisei 500 vezes pra vocês. Como não, cara? Tem alguém na base? Cheat. Nossa, a gente chegou atrasado. Esse cara que chita. Ele me bateu. Quem é esse cara aqui? É nosso. Sou eu. O cara de chita tá lá fora. Eu nasci lá no negócio que tá pegou. Tá, olha só, ouve bem. Tem alguém dentro dessa base deles aí? Sim, nós três. Somos só nós vocês? Três. Sim, só a gente. Tá, então eu vou entrar aí. Eu vi o cara de chita. Tem um cara de chita perto da base, tá? Pega tem, ele, cara. Ouve. E tem um cara que tá em cima de um... Do negocinho ali dos morros, de sniper. Acho que eles são tudo de sniper. Uau, a gente chegou bem na... Uau, quem? Que louco de mulher? Eu não vou conseguir entrar aí, velho. É inimigo, mata. Ah, já era, roubou o Inferno. Ô, Pedro! Ah, o Inferno desapareceu. Vou pegar ele agora. Quem é que tá correndo aqui pro trilho? Eu tô correndo perto do trilho. É o cara, é o cara. Não, calma aí, velho. Perto do Uranus, é tu? Peraí, tem um cara desmaiado ali, ó. Porra, caíram bem em cima de mim de carro, velho. Quem é? Porra, Prats. Morreu. Quem é que tirou no cara ali? Quem é que é esse cara de AK caindo no chão? É o Matheus, eu acho, de AK. Eu já atropelei ele sem querer. Desculpa. Mataram ele. Matei. Eu acho que essa parte vai ter que cortar. Caralho. Pega a tech. Vou pegar, calma. Eu vou pegar e enfrentar esse cara aqui. Eu roubei, tem um turismo ali também, hein? Tá sem bala, velho. Tem um turismo? Vou pegar essa chave porque pode ser do L. Vou pegar. Porra! Eu tô aqui no canto que pega o hard drive, alguém me... Eu tô pegando as caixas dos caras aqui, ó. Boa. Eita, aquele cheetah tinha tudo, tava com todos os... Ah, cara, chegamos atrasados. O Pedro faz parte também da gente, né? Nosso bagulho. É. Putz, peguei um tronco aqui, um corpo de um cara. Ó, tem um golfe aqui, um golfe azul, de quem é? Ah, tá todo fugido já. Era meu. Não, azul. Meu, eu tô pegando tudo que eu não quero, velho. Vem cá, pô. Calma, cara, tô indo aí. Não é tu, tô falando com a caixa aqui que não vem pra mim. Agora eu peguei. Tem os caras berrando ali no chat. Quem é que tá mirando aqui? Não, eita, é o cara. LOL. Mata. Aquele cara ali, quem é que é? Quem é aquele cara ali? É inimigo. Tô tentando atropelar. O que tá a pé, né? Tá vindo aqui, ó. Tenta matar ele, o verdinho. Ai, sou eu, o atropelou, ele me atirou. Ô, um entrou no carro, pessoal, um entrou no carro. Não, me atropelou. Ajuda aqui! Aqui. M16 do inimigo. Rápido, o cara dentro do carro, pessoal. Não tô vendo nada, eu vou morrer. A gente vai morrer. Não me atropela, hein, que eu tô tentando tirar nele. Não me atropela, Mike. Meu Deus. Tá difícil. Para, me atropelaram, meu. Pô, foi tu que me atropelou com esse hot knife, cara. Mas se liga, agora eu vou morrer, velho. Mata esse cara. Calma, cara. Calma. Não, velho, vou morrer agora, cara. Calma, porra. Calma. Oi. O cara é amigo, atropela o cara. Calma, desculpa, velho. Foi erro de informação aqui. Acertei um tiro. Desmaiei o cara, acho que desmaiou, mata ele. Boa! Porra, que cagaço da porra, velho. Tava cheio dos meus itens aqui. Matei. Calma, porra, cara. Tem um cara lá, velho. Desculpa eu também. Tem meus eu pensei que era o Pedro com carro de quatro portas, velho. Foi mal. Nossa, sou eu, velho. Alguém me atirou. Tá sangrando, luz alguma coisa, hein? Atirou pra cacete. A gente tem 3 balas de M16 aqui, tá ligado? Ô Pedro, eu tô perto de tu. Então calma aí, vou achar alguma coisa no corpo dos caras. Tem bandagem aqui. Aleluia, Jesus! Ah, meu Deus, a gente ratiou pra caramba. Sim, foi muito. Muita correria. Aê, neblina. Você tá sangrando, cara? Eu tenho uma maleta, doutor, eu tenho uma maleta aqui. Pra melhorar com uma neblina. Tá, velho, tá louco. Foi mal aí, cagaço. Não, tá de boa. Me confunde, caguei, tá ligado? O cara tomou um susto. Isso, na hora. Tá pedindo ajuda aí, velho. Ah, Deus, me matou, mano. Qual é? De boa. Nossa, deu uma. Que isso? Tu entrou agora, nossa. Ele tá aqui do meu lado. Nossa, a caixa grande bugou aqui tanto que, tipo, ficou o nome em cima de um lugar e a caixa no outro, tá ligado? Sim. Aí eu coloquei no meu... Bah, velho, tá cheio de coisa aqui no... M16, vou guardar M16. Putz. Mike, liga pra ele. Cadê o teu carro? Vou botar na porta-malas aqui a caixa grande. Qual que eu coloco? No turismo ou no teu? LOL, uma... Bota no turismo, é mais rápido. Sim.
Eu tô com uma cave. Uma cave, velho. Mas como? Por que você saiu, mano? Ih, tá trancado. Tá trancado o porta-malas. Tá trancado o porta-malas. É, eu tenho chave. Vou ver se é. Pega o pé de cabra. Não, não dá alguém vivo, ô Prato, se não funciona. Oi? Tem alguém vivo aí? A gente tá vivo, a gente tá não, lá. Tem, cara, não. O Prato e o Mike. O Mike e o Prato. Vocês morreram, vocês dois? Eu não consegui explodir, não, cara, eu caí. O que que tem nesse? Nossa, tá full. Aham, vou levar aqui, vou levar ele, tá? Vou levar o inferno só pra base. Tá, o... Olha só, a gente não devia pegar um pé de cabra. Já tá tudo aberto já. Hein? Ah, vai lá. Ô, véi, a gente não devia pegar um pé de cabra e vir aqui tirar os bagulhos deles, as paredes, e pegar pra nós? Não, tem pé de cabra. Mas a gente tem que dar fé antes que a gente perca tudo agora. Tá, vamos pra lá, pra base, então. Eu achei o AK, acho que era o do... Eu tô indo pra base, então. Ah, Mike, não dá tempo não de tirar essas bostas. Agora eu tô indo pra base já. Ué, tu na montanha, Scoo? Sou eu, então, se não for o Scoo. Ah, eu, sou eu. Sou eu. Tem uma shotgun aqui. Shotgun. Nossa, tinha uma shotgun full aqui agora. Sério? É do carro. Sim. Pega ela então. Pega atrás de tu, Scoo. Mataram todo mundo do clã lá. Matou só tá nós vivos. Ih, o Cheetah vazou. O Cheetah vazou. Até o Matheus me matar. Resumindo, tava... só teve um sobrevivente. Ah, velho, me caguei, cara. Aquela hora o cara me atropelou sem querer. Puta, vou morrer agora. Sim, eu tava pensando que tu que tava fugindo com o carro lá. Ó. Não, eu falei pra ti que eu tava tirando o cara do carro. Então é isso daí, então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, então não esqueça de dar aquele joinha, favoritar o vídeo também, se inscrever no canal. Queria agradecer aí pelo pessoal, né, pela ação. E peço desculpas, né, de novo, por ter me ficado brabo aqui. Bah, tá louco, eu fiquei tenso, velho. Não podia morrer. Então... Desculpa pelo... Ah, tudo bem. Isso daí, valeu então, pessoal. Um abraço, até mais e fui.